A Rede Drogão tem o mais completo estoque de medicamentos. Está aberta 24 horas e nos principais shoppings de domingo a domingo. Oferecemos também variada linha de cosméticos, produtos de beleza, dietéticos, naturais e produtos de higiene pessoal, nacionais e importados. Drogão, nós queremos você com saúde. Gasparzinho, versão brasileira Master Sound. Gasparzinho no circo. Assustante. Terrorildo amigo, você é o próximo. Medo. Oh, está bom mesmo, rapaz. Agora é sua vez, pavorzinho. Medo, terror, pânico. Maravilhoso, simplesmente maravilhoso. É, agora é a sua vez, Gasparzinho. Oh, oh. Um amigo na necessidade é um amigo para sempre. Gasparzinho! Por favor, estou pensando em como seria bom ter amigos. Amigos de verdade. Amigos? Ele quer amigos! Acho que meu lugar não é aqui. Eu não quero assustar ninguém. Poxa, o que eu não faria para ter alguns amigos? Olá, dona Coruja. O fantasma! Senhora Coelhos? Fantasma. Poxa, esse ursinho não está com medo de mim. Ah, vamos ser grandes amigos. Meu nome é Gasparzinho e... o seu é Marronzinho. Pegue! Ah,
Puxa, amigo, você é muito esperto. Sabe o que mais? Vou treiná-lo para ser um grande urso equilibrista. Tudo bem, amiguinho. Você só precisa praticar mais. Marrocinho é equilibrista. Ele é mesmo um grande artista. Numa escada vai subir e você vai aplaudir. Equilibra com o nariz, faz você tão feliz. Marrocinho é equilibrista. Meu amigo é artista. Circo famoso. Que grande número para o meu circo! É divertido, não é, amigo? Oh, Marrozinho! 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 Marrozinho, onde está você? Marrozinho! Marrozinho! O Circo Famoso apresenta o sensacional Urso Equilibrista. Apresentando o astro de nosso espetáculo, o mais incrível e maravilhoso Ursinho Equilibrista! O melhor amigo de um fantasma. Ferrovias do Assombro. Carro do Medo número 13. Última parada, Terrorópolis. Gasparzinho, acorda! É hora de assustar as pessoas! Mas, senhor condutor, eu não quero assustar ninguém! Eu só quero fazer amigos! Oh, amigo! Saia já daqui! Vá assustar as pessoas! Senhor carregador, meu nome é Gasparzinho. Eu posso... Fantasma! Que tipo de cão de guarda é você? Quer que eu seja roubado de novo? Está despedido. Vá embora e não volte nunca mais. Eu fui mandado embora, porque eu não sou um bom cão de guarda.
cão de guarda? Vamos ver. Você me parece mais um cão farejador. Ah, você acha mesmo? Mas claro. Agora vamos fazer o teste de olhos vendados para ver se você consegue seguir um rastro. Caniço dourado. Poxa, Gasparzinho, não sou cão de guarda, nem farejador, nem mesmo cão de caça. O que é que eu sou? Me diga. Veja, Zero, aí está a sua chance de provar que é mesmo cão de guarda. Não desista agora, Zero! Volte lá e apanhe esse bandido! É, deu fora, tio! O fantasma! Consegui! Sou mesmo um cão de guarda! Aqui está, Zero. O jantar para um herói. Máquina do Tempo. Laboratório de Ciências da Universidade. Olá, professor. Deixou cair o seu livro. Obrigado, filho. Deixe-o sobre a mesa, por favor. O que está fazendo, professor? Uma experiência com essa máquina do tempo. Máquina do tempo? E como funciona?
É só girar esta seta e puxar a alavanca. E o passado aparecerá na tela. Vem aqui, garoto. Estou pronto para demonstrar. O fantasma! Puxa, talvez as pessoas no passado não tenham medo de mim. Idade da Pedra. A roupa de Fulton! Que coisa! Este barco motor jamais vai funcionar! Olá, senhor Robert Fulton! Ah, o fantasma! Eureka! Funcionou! Puxa, não é nada fácil fazer amigos. Paul River. Ou Rivers. Puxa, é Paul River. Talvez eu tenha mais sorte com ele. Os casacas vermelhos estão chegando. Opa, opa, os casacas vermelhos estão chegando. Os casacas vermelhos estão chegando. Posso ajudar, senhor River? O fantasma! Os casacas vermelhos estão chegando! Nossa! O General Washington está em dificuldades! Olá, pessoal! Posso ajudá-los? Fantasma! Os Gatinhos Encrencados. Ah.
lá, senhor. O que está fazendo? É, saia daqui, garoto. Você está vendo? O fantasma! Vocês devem estar bem famintos. Agora esperem aqui. Vou ver se consigo algum leite. Poxa, se essa vaca me vir, não vou conseguir tirar nenhum leite. Psicovaquiatra. Aqui está, um leite bem fresquinho. Calma, calma, tenho modos. Vocês se sentiriam melhor numa boa casa. Detesto fazer isso, amiguinhos, mas é para o seu próprio bem. Oh, que gatinhos adoráveis. Puxa, vou sentir muita falta dos dois. Sinto-me tão sozinho sem meus dois amiguinhos.